Olha aí, Serjão da Pedra, na Rua da Pedra. Essa aqui é a Rua da Pedra. Vocês estão vendo aí, no canal Repórter Relâmpago. Serjão da Pedra, eu soube de uma conversa que o senhor comeu enganado a banha da jiboia, Foi. no lugar da banha de porco. Mas onde foi esse lugar? Conta a história para nós aqui. Nós morávamos no Adamadeia. Aí a véia do Catitu, o cara matava uma cobra lá no Catitu, aí a véia deu a banha à véia. Aí a véia pegou a banha de porco, de jiboia, deu a gente. Diz que é bom para remédio. Aí nós levamos pro Adamadeia. Quando com o tempo, quando nós pescando no riacho, chegamos lá, tinha uns ovos de galinha de capoeira, nós pegamos a banha, aí torremos os ovos, acabamos fizemos uma farofa com o arroz e comemos. Aí com uns 3 dias nós caçamos a banha para passar no. Com a mulher chegou lá com a ferida na perna para passar, quando nós caçamos, nós já tínhamos comido. Não tá mais. Mas lá vocês tinham também o que? Outra banha de porco? Era que vocês tinham lá encostado? Como é? Banha de porco encostado. No mesmo vidro, no vidrinho tinha. Bem encostadozinho. Tinha banha de porco. Vocês chegaram vexados, pegaram a banha da jiboia no lugar de pegar banha de porco Foi. e fizeram a comida e comeram. E comemos. E não tiveram nada não. Não tivemos nada. E os caras fizeram o que com a cobra? Eles tiram algum pedaço para poder comer? Como é que eles fazem? Tirar uns 4 palmos do rabo e da Sim. cabeça, quando acabou, tirar o couro da jiboia, acabar com o zial e comer com o cano. E foi uma festa lá, Foi foi? uma festa no Catitu. No Catitu. Foi. E o senhor, quando soube, ficou cuspindo, foi? Depois comeu a banha, sem saber o que era. Foi nada, nem tive nada. Mas tava gostoso. Tava bom. Pois esse aqui, gente, que vocês Se estão tiver assistindo aqui nas no comidas, canal, não. é Serjão da Pedra, foi o homem que comeu a banha da jiboia, enganado, pensando que era banha de porco. Foi. É verdade, né? É verdade. História verdadeira, viu? É verdade mesmo. Aqui no canal Repórter Ela. Um abraço, muito obrigado, viu? Que Deus te abençoe e dê muitos anos de vida, saúde e felicidade. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto. Com a graça de Deus, o Divino Espírito Santo, vamos todos nós ter um dia de paz, de amor e de carinho. Agora tem uma coisa, não se engana mais não, viu? A banha da jiboia. E se enganou no lugar de comer a banha de porco. Foi. Mas os ovos estavam gostosos, com coentro, arroz, hein? Arroz tava boa. Encheu a barriga, hein? Encheu uma barriga. Valeu, um abraço, viu? Foi. Tchau. Tchau. Serjão, e a banha que servia de remédio da banha da jiboia? Quando o seu avô procurou para passar na perna da velha, foi que ele disse? Disse que não caçou e não achou, ele já tinha comido, pronto. Aí não fez mais jeito. E a véia foi pra, a véia foi pra rezar, foi? Foi pra rezar. Ele era rezador, era? Era rezador. Aí ele chamou ela pra passar o remédio, foi? Foi pra passar, quando passou, nós já tinha comido, aí o não que fez tinha mais lá era o jeito. quê? O que tinha lá era o quê? O que tinha essa banha de pouco só, no lugar. Pra passar na perna da véia que tava com o Foi, risito, é? foi. Com o risito nós caçamos. Não tava mais, já tinha comendo assim, é bem, tá fazendo comer foi a banha da jiboia, enganado, não tava aqui não, só tava só o frasco lá, assim. Foi. Eita, que coisa do nada, hein? Foi, coisa do nada, viu? É aqui no canal Repórter Ela, você assiste essa matéria com o Serjão da Pedra na Rua da Pedra. Vou mostrar pra você aqui mais uma vez a Rua da Pedra aqui, ó, a parte de baixo, ali é a casa do Pelé, aqui é a Limas Frios, aqui é a casa do nosso amiguinho, ó. Nosso amiguinho tá por aqui, ó. Aqui é a casa do Augusto, ele não tá aqui agora. Ali é a casa de Rui. Na feira, a casa do Manuel, a casa do Michel. Aqui é a Rua da Pedra. E eu me encontrei aqui com esse homem aqui contando essa história da banha. Esse é o homem da banha da jiboia, comeu enganado, pensando que era banha de porco. Valeu. O seu pai saía para ir para fazer a feira, né? Como era que ele... Fazia uma feira, chegava ali. Ele saía de onde? Da Restinga. Para onde? Pra Batalha. Aí ia fazer a feira, e sua mãe ficava esperando em casa. Ele ia pra onde? Aí quando chegava, ele tomava um, ia pro cabaré, quando chegava no cabaré da Palisca. Quando chegava lá e pegava as tias de dinheiro, aí ia tomar emprestado pra comprar carne, que eles tinham perdido dinheiro. Perdeu 100, na outra semana 50. Aí o avião deu uma botada, aí ele Mas quando foi um dia no meio do caminho, ele falou o quê? Mandou parar um carro pra quê? Pra pagar lá na Restinga, pra pagar o dinheiro que tomou emprestado um velho lá na Restinga. E ele vinha mais quem? Ele vinha mais da minha mãe, no carro. Aí ela disse, que negócio é esse? Aí quando chegou lá na roça, ficou. Quando foi no domingo, minha irmã chegou e disse, olha, papai não tá... Perdendo dinheiro não. Não tá perdendo não. E o cabra lá disse, é Lindolfo, o nome dele é Lindolfo. Aí Lindolfo disse que aí é ele que tá... As mulheres estão passando a mão, aí tio deu dele, acabou disse que ele perdeu. Ele disse que perdeu. Ele vai pro cabaré? É, pro cabaré. Aí nunca mais ele foi. Enganando a velha. E quando ele chegou em casa, o que foi que a velha disse? A velha disse, se você for de novo e perder dinheiro, você vai ficar sozinho, vai morar sozinho aqui. Vai mandar a varrua. E a queda que ele levou da escada? Na escada?
Na escada foi meu, eu não tava nesse dia não, meu irmão que disse que ele subiu na escada, tava de azulzinho, jogou na teia e ia caindo da escada, a tarde o remédio, meu remédio. É o azulzinho dele, jogou na teia, que subiu na escada, caiu na escada. E quem jogou? Quem jogou foi minha mãe, jogou em cima da teia com o azulzinho no bolso, tomando azulzinho. É. Aí o senhor jogou em cima da teia, ele subiu em cima, caiu uma queda da pedra. Aí caiu da escada. Cadê meu azulzinho? Aí, essa desordem mesmo, rapaz, jogar meu remédio no mato, meu remédio. É. Ali o Pelé chegou agora. O Pelé chegou em casa agora, gente. Aí é nosso amigo João da Pedra contando aqui pra nós a história do pai dele, que ia pro cabaré e gastava dinheiro, chegava em casa, sendo que tinha perdido. E a mulher acreditando, um dia, no meio do caminho, foi descoberta toda a história. Ela disse, se você continuar, vai mudar embora, hein? É, ia ficar sozinho na roça, ia chamar ela pra lavar a roupa dele. E o velho ainda queria um negócio azulzinho, né? Também no cabaré direto, né? Ainda tomava azulzinho. Valeu, senhor. Um abraço. Se inscreve no canal Repórter Relâmpago para conversar a matéria aqui, essa história do Seu João da Pedra. Duas histórias, uma história sobre a questão da banha, que ele comeu enganado, e outra história também do pai dele. Um abraço para vocês. Tchau.